Bom dia, bom dia, bom dia. E aí, que conta de bom? Eu conto que hoje é sexta, 25. Prove, provo. Ontem, pela Sul-Americana, o Libertad do Paraguai venceu 1-0 Santa Fé da Colômbia. Fim de semana, a bola rola pela 22ª rodada do Campeonato Brasileiro. Sábado, às 4, Fluminense e Vasco. 7 da noite, jogo que eu vou transmitir no aplicativo da Rádio Futebol. Corinthians e Atlético de Goiás. Domingo, 11 da manhã, Avaí e Chapé. Às 4, várias partidas. Palmeiras e São Paulo, clássico, jogo também que eu vou transmitir. Às 4, Bahia e Botafogo. Ponte e Atlético Mineiro. Flamengo e Atlético do Paraná. Às 7, Cruzeiro pega o Peixe. Às 8, na segunda, o Curitiba recebe o Vitória. Tudo bem. Caminhada em nome da Ibira, mineral alcalina pH acima de 10. Em nome da Believe Educação. As pessoas perguntam, ô Jarbas, quando você fala da Believe, o que é Believe? É um espaço super inovador voltado para as práticas pedagógicas, atuando na metodologia própria, língua portuguesa, matemática, inglês, para todas as idades. É um reforço escolar. Seu filho ou sua filha indo mal na escola, lá tem o reforço escolar para várias matérias, viu? Estão em Sorocaba, Votorantim e em São Roque. É um acompanhamento escolar, viu? Para todas as disciplinas. Believe. Seu filho ou sua filha está tendo nota aí, igual o telefone do hospital, 223344. Believe! Grupo Destaque, 11 marcas, 27 concessionárias. Quer comprar um carro? Dá uma pesquisada. Grupo Destaque. O maior grupo automotivo do Alto Tietê. Restaurante Dinastia, ó, 22/9, tem Argentina e Tango. Vai reservando aí, 22/9. É, de terça a sexta, almoço executivo por R$39,90. À noite e no fim de semana, alta gastronomia. O Diego do BNI e o Sérgio da franquia Viva, que é academia, vai estar comigo almoçando lá no Dinastia. E em nome da Virtus, eu tenho ouvido aqui muitas mensagens, gente querendo ter aplicativo. A pergunta é a primeira: Jarbas, todo mundo pode ter um aplicativo? Sim, qualquer pessoa pode ter, qualquer segmento de trabalho, pessoa que tinha um blog pode, advogado, médico, dentista, restaurante, loja, lá dá para virar vídeos, ó, o aplicativo resolve a vida de todo mundo, ó, igual esse aqui, ó, da Rádio Futebol. Narra o jogo, quarta e domingo aqui, ó. É uma rádio no aplicativo. Não é legal? Ah, outra rádio aqui, ó. Nova Mensagem. Já viu essa rádio? Nova Mensagem. Isso é Antônio que comanda. Ah, Antônio Ortega. Porque o mundo é mobile. Sexta é aquele dia especial onde eu recebo muito pelo inbox frases. Textos curtos e objetivos e eu gostaria de compartilhar. Para pensar. Nossas atitudes escrevem nosso destino. Nós somos responsáveis pela vida que temos. Culpar os outros pelo que nos acontece é cultivar ilusão. A aprendizagem é a nossa e ninguém poderá fazê-la por nós. Assim como nós, não podemos fazer pelos outros. Quanto mais depressa aprendemos isso, nós menos sofreremos. Ó, eu aprendi ao longo da minha vida. Aprendi várias coisas, viu? Aliás, essa caminhada tá me ensinando também muita coisa, viu? Ó, o que eu aprendi com essa idade? Não me vingar. Gente ruim cai sozinha, viu? Não precisa de empurrãozinho. Mantendo minhas mãos e meu coração limpos, não deixo o mal do outro me contaminar. Eles acabam tropeçando nos próprios erros. Assim como o próprio corpo precisa de alimento, a gente precisa de amor para se sustentar. Tem alma vazia que não para em pé. Você conhece alguma alma vazia aí? Alma vazia? Ó, não permita que ninguém limita seu espaço, seu valor, roube seus sonhos, atrapalhe seu sorriso. Estreite seu caminho sem que te impeça de avançar. Não permita que o barulho ao seu redor seja mais alto que a voz dele ali, ó. Ah, voz de Deus no seu coração. Os outros só acham, mas ele tem certeza que você é. E isso
já basta. Conserve o bem que você tem, esqueça o que dói, perdoe os que feriram, desfrute dos que te amam. Uma pessoa feliz não tem tudo que é melhor, né? Ela torna tudo melhor, não é? Frases dessa sexta-feira que a gente compartilha com você, ó. O tempo de Deus tem seus mistérios, viu? Porém, não cabe a nós entender, mas confiar. O que para nós pode parecer confuso, sem sentido ou sem saída, para ele ali, ó, poderá ser um plano perfeito que lá na frente fará todo sentido e razão para acontecer. Pode até ser difícil enxergar hoje uma lógica. Para pra pensar. Por que que essa pessoa fez isso? Mas para a sabedoria de Deus, isso é um plano perfeito que nos levará até onde estão as conquistas e vitórias pelas quais lutamos e esperamos, não é? Ele sabe. Sabe o que faz melhor ainda, né? Ele sabe por onde estamos nos levando, não é? Ó, então é melhor. É melhor retirar-se e deixar uma boa lembrança do que insistir e ficar e virar um verdadeiro incômodo. Você não perde o que nunca teve. Ó, vou até repetir, tomar um ibirá aqui, ó. Mineral e alcalina, pH acima de 10. Ó, a frase é boa. Você não perde o que nunca teve e nem mantém o que não é seu. Se você é forte para dizer adeus, a vida te recompensará com o novo. Boa, hein? Preste atenção nisso. Para fechar essa caminhada de sexta-feira. Quem conhece os outros é uma pessoa inteligente. Quem conhece a si mesmo é iluminado, não é? Quem vence os outros é forte. Quem vence a si mesmo é invencível. Nunca mostre as suas feridas, viu? O sangue atrai tubarões. Para pra pensar. O que é o passado? É uma gaveta empoeirada, não é? São lembranças encaixotadas. É o que não nos veste mais. É uma ferida que cicatriza, viu? E silêncio já não ensurdece mais. É a dor que arde sentida agora, não é? Mas passará, viu? Porque o melhor antídoto sempre é o tempo. Passado é passado e passará. Hoje é sexta e sexta, como toda sexta, a gente tem que se divertir, não é? Hoje eu vou na galeteria. Ó, quem é de Sorocaba teve esse presentão, viu? Um lugar que vende galetos, galetinho delicioso. Além da feijoada quarta e sábado, comida gostosa, almoço e jantar, galeteria. Sabe onde fica? Atrás do Salesiano aqui em Sorocaba, perto do cartório eleitoral. Visconde de Cairu, 678, esquina com o professor Benedito Campos. Galeteria, grill e chope. Hoje à noite eu vou passar lá. Ó, vai mandando palpite, tá? Vai mandando o seu palpite. Deixa eu tirar um print da tela aqui, ó. 8 e 13, 25 de agosto hoje, aqui em Sorocaba, 14 graus. Ó, já temos 38.298. Chegando a quase 40 mil palpites, que legal. Quem vence? Corinthians Atlético de Goiás ou Palmeiras de São Paulo? Vai mandando, vai mandando, vai mandando. Tchau, se cuida.